O grilo da geladeira. Tô aqui em casa, meio de bobeira, trocando uma ideia com o grilo da geladeira. É um grilo massa e ele não se esquece de ficar em casa como pede a OMS. Eu tô com grilo, mas não tô grilado, e esse grilo canta a noite inteira. Sábado, domingo, de segunda a sexta-feira. Eu tenho grilo, mas não tô grilado. Eu apresento ele pra vocês. Nosso grilo já é o funcionário do mês. Entendi. Tô aqui em casa, meio de bobeira, trocando ideia com o grilo da geladeira. É um grilo massa e ele não se esquece de ficar em casa como pede a OMS. Não, entendi. Véi, você já me falou essa fita. Tá bom, mas vai passar e aí você vai poder sair. Mas não tem máscara do seu tamanho, Rasta. O grilo quer sair de máscara.